Bora, acabou essa conversa aí, com essa agonia desse negócio de macumba não organizada. Eu tô vendo aí que vocês não estão organizados. Tá chegando denúncia lá na central que vocês estão fazendo um zoada com o atabaque, no seu agogô. O que é que tá acontecendo aí? Vou prever sua sorte, seu policial. Lê minha sorte? Rapaz, eu sou sortudo, rapaz. É o quê? Eu vou deixar só hoje, viu? Calma, deixa eu me prender. Eu vou ler uma carta pro senhor. Tem uma carta aqui. Vou escolher uma carta? Eu quero essa daqui. Eu tenho um filho vagabundo. Eu sinto aqui dentro do meu âmago, dentro do meu ser, que ele é muito, muito vagabundo. Não é vagabundo? Prende o espalho, como é que você sabe? É vagabundo mesmo. Sabia. Misericórdia. Eu não vou te levar porque você acertou, viu? Tamo junto? Se eu quero não aparecer aqui, viu? Tchau. Então eu sou grato pelo senhor me liberar. Se quiser, consulta, presente é da hora, viu? Vote sempre. Tchau, tchau, pessoal.